O mandato de Guto Veronês é de apenas um ano e metade dos objetivos ele já alcançou. É, objetivo traçado, objetivo conquistado. Nós planejamos para isso e a gente conseguiu essa, essa primeira fase. De quatro objetivos, dois nós já conseguimos. Agora vem a outra tarefa. Bom, agora é nos fortalecer para a série C. Voltar à série B, ter o acesso à Série B e disputar também o título da Série C. Para esta competição, que vai começar na próxima semana, o Vila já tem dois jogadores fechados. Já contratamos o Sandrinho o atacante da Napolina pelos lados e contratamos também o Vanilson chega dia 9, o Sandrinho dia 7 e o Vanilson dia 9. E a balança está equilibrada, dois chegam e dois já se foram. Nós já temos a liberação do atleta Igor Eloy, é, a liberação do jogador Badé também na lateral esquerda infelizmente a gente não vai contar para a Série C do time que massacrou o Goiânia no sábado por 6 a 0 na conquista do segundo título do clube na divisão de acesso apenas dois jogadores precisam renovar contrato Robson e ainda Vinícius Simon está bem adiantado com o Robson até quarta-feira a gente consegue já bater o martelo o Simon também a gente tem interesse que ele, que ele fique é, mas a princípio era só para o campeonato goiano. Ele tem uma proposta para, para ir para a Arábia, essa proposta é no mês de junho. E a gente vai ver se consegue ficar com ele até o mês de junho. O Brasileirão começa nesta sexta-feira, aqui mesmo em Goiânia, com o jogo do Atlético. No sábado, tem o pontapé inicial na Série A, onde o Goiás será o representante do Estado. A Série C com o Vila Nova em campo começará no outro final de semana e o clube vai aumentar o investimento da divisão de acesso para o brasileiro. Nós vamos acrescentar em torno de 30% a mais dentro do orçamento para qualificar o nosso elenco. Após o jogo do título, um vídeo foi divulgado: torcedores passando por uma catraca com. Ou sem ingresso? A gente já está apurando esse fato, realmente a gente tem conhecimento desse vídeo. É, o pessoal do Acesso Mais nos disse que foi uma Catraca específica que deu pane. Eles tiveram que liberar a Catraca, mas que os fiscais das federações estavam pegando os ingressos depois os mesmos foram incinerados. É, então eu, tô, eu entrei em contato com a, com a federação para terminar de apurar os fatos e ver se, se condiz com a realidade.